chega gente, acode gente. Na confusão, uma voz assim gritou: traz alto para o Zé, dá alto para ele cheirar. Esprega-lhe bem nas ventas, que é para o rapaz melhorar. Traz alto para o Zé, dá alto para ele cheirar. Esprega-lhe bem nas ventas, que é para o rapaz melhorar.